são, digamos, são uma espécie de marca, cicatriz que o país tem, e um passado que desenvolveu de maneira muito desigual as regiões diferentes do país. É uma coisa que é uma herança. Não é uma coisa típica de Moçambique, vários países o Brasil tem, enfim. E não conheço país que não tenha desigualdades mais ou menos marcantes, não é? Bem claras, entre regiões. Aqui em Moçambique são várias, quer dizer, aqui em Moçambique há vários países dentro do país. Há a região urbana, em contraste com a região interior, com a região rural, a região litoral, que contrasta profundamente com o interior, e há esta desigualdade entre norte e sul também. Norte, centro e sul. Isso tem razões históricas que são, não vale a pena focar aqui, mas, por exemplo, uma das quais é a colonização portuguesa foi uma colonização frágil. Portugal não tinha capacidade de ser metrópole colonial, não tinha força para isso. E delegou. A colonização foi uma colonização delegada. Havia os frades, que eram personagens privados, eram companhias às vezes, que faziam o papel do Estado colonial. E que, onde se implantaram, criaram condições de colonização, de exploração, na verdade, mas também criaram escolas, criaram hospitais, redes de estradas, criaram uma implantação de infraestruturas e criaram aquilo que são chamados de assimilados, portanto, criaram uma elite moçambicana capaz de gerir o Estado que foi herdado. Portanto, há todo este conjunto de, digamos assim, de pequenas histórias da grande história que foi Moçambique, que nós herdamos, e isso é muito difícil, leva muito tempo para resolver, para atenuar essas diferenças. Não? Eu não faço briga contra ele, eu não vejo necessidade. Não, acho que é um artifício, acho que inventaram e provavelmente há algumas razões pequenas, técnicas, mas a maneira como ele foi justificado, como foi legitimado, me parece uma criação, quer dizer, a ideia de que dependemos de acordos ortográficos para sermos mais próximos é uma ficção. Quer dizer, não é por causa disso que Moçambique desconhece o Brasil, ou o Brasil desconhece Moçambique, ou os países de língua portuguesa estão mais ou menos afastados. Não? Há todo um conjunto de outras coisas que são mais importantes, que não só não foram contemplados, como agora não estão sendo discutidos. Quer dizer, a discussão ficou muito centrada à volta desta coisa da reação, principalmente a alguns setores em Portugal que se sentiram lesados, porque, no fundo, acho que há um sentido de posse da língua, não é? Mas a discussão tem que ser toda outra, não é? O que é que nos faz, o que é que nos impede de ser mais próximos? Porquê que os brasileiros, quando se fala em Moçambique na rua, no Brasil, o cidadão comum nem sabe bem o que é Moçambique, não é? Como é que se resolve isto? Esta é que é a grande questão. Olha, começando por a influência do Brasil foi imensa, okay? No ponto de vista literário foi marcante. Os meus grandes mestres vêm do Brasil, okay? Guimarães Rosa, Drummond de Andrade, João Cabral de Melo Neto, Clarice Lispector, Adélia Prado, Murilo Rupião. Há um conjunto de nomes que me marcaram profundamente e digamos assim, não só, eu sei que isso não aconteceu comigo só, aconteceu com gerações de escritores moçambicanos que encontraram no Brasil aquilo que faltava, não é? Havia um elemento, um componente histórico que nos faltava, quer dizer, nós tínhamos uma língua que era a língua do outro, não é? Mas o Brasil nos mostrou que essa língua podia ser retrabalhada de acordo com uma outra cultura, em função de exprimir uma outra cultura. Mas também o Brasil marcou muito Moçambique, quer dizer, do ponto de vista musical, por exemplo, foi fundamental. Nomes desde os nomes da música popular brasileira, Chico Buarque, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Maria Bethânia, até todos os outros de um outro tipo de música, Roberto Carlos, Roberto Miranda, Nelson Ned, Erasmo Carlos, esse outro grupo, até um pouco a música sertaneja, tudo isso marcou muito a música urbana moçambicana. Portanto, há um laço muito forte. Moçambique conhece o Brasil, não é de agora, não é da novela, conhece de antes. A novela veio reforçar esse conhecimento e eu acho que faz falta que haja essa troca, quer dizer, uma troca recíproca. Acho que faz falta que o Brasil tenha um conhecimento da África mais verdadeiro, não tão mistificado, quer dizer, não tão
resgatador de uma identidade que foi perdida, porque essa identidade também não mora aqui em África. E é todo esse trabalho que nós temos que começar a continuar a fazer, porque há algumas coisas que são importantes, já foram feitas. Não?